Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de COD Mobile. Para quem não me conhece, me chamo M2 Games, como sempre, trazendo novidades, dicas e informações do jogo para vocês. E novamente, voltando a falar sobre o servidor de testes, tá? Consegui aqui pegar a Gold na Razorback. Sim, galera, ostentando a Gold na Razorback. E meus amigos, tá? Olha, sem comentários sobre essa belezura de Gold. Tá, o Gold aí foi modificado. Ele veio na primeira beta bem estranho. Não era um Gold, aquele Gold original. Mas agora, tá bom, pessoal? Olha esse Gold aí refletindo toda a luz do jogo. Maravilhoso. Coisa linda, tá? Eu fiz aqui uns challenges. Fiz 400 kills. Fiz kills sem, né, acessórios. Fiz kill com acessórios. Fiz long shot, HE. Enfim, são diversos challenges. Missões, depois eu posso até fazer um vídeo falando sobre isso para você, tá bom? Consegui pegar aqui todas as camuflagens, liberei tudo e por último, tá? Liberei aqui a Gold, depois vou tentar liberar a Platina, só que a Platina é complicado, tem que pegar Gold em todas as armas, aí, né? É difícil e depois pegar a Damascus, tá bom? Mas isso eu vou deixar quando o jogo for lançado, definitivo, tá bom? Aí em busca da Damascus, mas hoje eu vou ostentar a minha Goldzinha na Razorback, beleza? Tá linda demais, tá maravilhosa. Lembrando, pessoal, acabou de sair mais uma atualização do beta teste. Acredito eu que já foram corrigidos todos os bugs, eu consegui jogar de boa, foi tranquilo. Só o único problema é que tá tendo que entrar com VPN. Aí, galera, tá muito complicado, tá? Usem VPN aí dos Estados Unidos, ou de algum país da América Latina, tá bom? Pra ver se vai entrar. Algumas pessoas estão conseguindo entrar sem VPN, mas outras não, tá bom? Vou deixar o link para download da última beta atualizada na descrição desse vídeo. Bora lá então, vou startar aqui a partidinha. Assim que começar, eu já volto. Vamos testar essa belezura de Gold aqui. Essa Razorback. Já volto. Bora pessoal, vamos testar aqui a Razorback Gold. Ostentando a Gold, meus amigos. Olha isso. Vai vendo o brilho. Vai vendo o brilho. Vai vendo o brilho. Vai vendo o brilho, galera. Meus amigos, ah, mano. É coisa linda, né? Coisa de primeira. Opa. Opa, neném! Vou fazer o back de perto, tá? Violência, hein? Tá violência, hein? Pô, me deu um susto, teammate. Losing Bravo. Losing C. We captured A. Predator missile on standby. We lost B. We're capturing B. We lost Charlie. Foi jogar aí na mão. Cara, que coisa linda, né, mano? Muito bonita. Olha carregando, se liga. Reloading, cover me. Olha o brilho, dando só recarregando. Cara, uma coisa que tinha que ter nesse jogo, pessoal, sabe o que que é? Inspecionar a arma, mano. Ia ser VG. Tem que pegar outra arma ali, mano. Pegar arma do inimigo aqui. Porque eu tô sem o perk de recarregar munição. Que isso? PDWzinho aqui tá como? Animal, hein? Ó! Oh? Vou pegar aqui o Razorback Zone de novo. Acabou a munição. Se quiser essa. Ah, vai renovar agora, beleza. Vai renovar. Cara, mas. Ai, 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 mano. São tantas emoções. Ó. Caramba, velho, que gold, hein, meus amigos. Agora sim o jogo acertou. De novo, de novo. De novo. Ostentando a gold zona. Mano. Na última bala, hein. Na última bala, hein. A submetralhadora de longe não tem tanta efetividade, mas.
Mas... Não morreu! Mentiu. Mentiu demais. Reloading. Lost Alpha. Só no crânio, meu irmão. Reloading. Bravo. Friendly nukes ready. Cover me. We're capturing A. O cara tá pegando a B. Deixa não. Opa, me viro. Tem alguém me vendo aí. Tem alguém... Oxi. Ué, tinha alguém me vendo. Quem é que tá me vendo? Losing A. We're capturing C. Lost A. It's over. UAV spotted. They're capturing B. Captured C. Aqui. Friendly nuke has been launched. Repeat. Friendly nuke has been launched. We captured Bravo. Vamos ver lá brilhando no sol. O Nuke, vamos brilhando no Nuke. Pega o sol, pega o sol. Objective almost complete. Ó. Eita belezura, hein? Ixi, Maria. Passa aqui não. Vai tomar um sarrafo. Reloading, cover me. They're hurting. Keep fighting. You're capturing Alpha. Acabou. Tem HG40 aqui. Com... Ei! Acabou na hora, ainda bem. Cara, galera, tá muito bonita, cara. Essa gold tá... E tirar o chapéu. Graças a Deus que acertaram, né, mano? Também tava, né? Aquele jeito, hein? Que isso, bugou? Aquela baixada ali, aquela corrida. E pimba. Que gold, hein, meus amigos? Que gold, hein? Tá de tirar o chapéu. É pra ostentar mesmo. Aí, ó. Ei, lá ele, hein. Agora, né, esperar lançar o jogo aí. Sai a versão... Atualização. Acredito que seja essa semana. Vamos ver aí. Tô torcendo pra que seja essa semana logo. Ih, mano, cair pra dentro pra fazer o challenge, né. Nas camuflagens. De novo, vou mostrar pra vocês aqui que... Ulala, mano. Olha isso. Que coisa linda. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui com mais um vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, não esqueça de deixar o likezão, de se inscrever no canal. Muito obrigado por tudo sempre. Valeu, falou e até a próxima. Fui! Valeu!